Vamos back dentro do tempo. Se vou ver se de Cati, vou passar se nós. Vou passar se Cielo. Vou se Patrícia, na dia Cati, não babo. Fico, fico, 6 de julho, marquei de morrenda. Back to the 80s. Mundo com name still in the game. Vamos back dentro do tempo. Recordar esse viver. Assim, no dia 28 de setembro, na B. Começar. Vamos na birthday bash. Boa noite. De recordar, riba, birthday party, junto com dois idolona, Ponte Martins e também Bambi. Sucesso, yes! É só! Yeah!
chumbo aqui, etc, etc, etc. Vitorino, Jonathan. Vamos lá. Ei. Esse não.